Seu Raul era um homem, um cabra corajoso, operário de primeira, sujeito orgulhoso, mesmo assim sempre gentil, um homem decente, mesmo habilidoso, era uma pessoa inocente. Era 1º de abril. Uma mentira surgiu de que viajou para longe, seu destino cumpriu. A carta não era sua, a assinatura tampouco. Os móveis revirados, levado como louco. Seu corpo nunca encontrado, sua honra manchada. Sua loucura aparente, uma enorme fachada. Apenas mais uma vítima de um regime hostil. Todos que se opõem recebem um fim sutil. Cadê o meu pai? Cadê o meu irmão? Onde estão os seus corpos? Onde é que eles estão? Por que nos enfrenta? O que nós fizemos? Cortejando o demônio, para o inferno iremos. Seu Raul era um homem, um cabra corajoso, operário de primeira. Sujeito orgulhoso, mesmo assim sempre gentil. Um homem decente, mesmo habilidoso, era uma pessoa inocente. Era 1º de abril, uma mentira surgiu de que viajou para longe. Seu destino cumpriu. A carta não era sua, assinatura tampouco. Os móveis revirados, levado como louco. Seu corpo nunca encontrado, sua honra manchada, sua loucura aparente. Uma enorme fachada, apenas mais uma vítima de um regime hostil. Todos que se opõem recebem um fim sutil. Cadê o meu pai? Cadê o meu irmão? Onde estão os seus corpos? Onde é que eles estão? Por que nos enfrenta? O que nós fizemos? Cortejando o demônio, para o inferno iremos. Cadê o meu pai? Cadê o meu irmão? Onde estão os seus corpos? Onde é que eles estão? Por que nos enfrenta? O que nós fizemos? Cortejando o demônio, para o inferno iremos.